E fala, meu povo! Bem-vindos ao Bate-Papo Jogo Rápido! Eu, pra vocês, eu vou começar aqui jogando no bônus diário enquanto eu vou falando o seguinte. A maior dúvida que veio me apresentando, que me irritou nesses últimos dias, que foi o seguinte. Quando uma pessoa veio para mim e perguntou o seguinte. Por que você não está gravando o evento futebol? E aí apareceu outra. Onde está Dragon Ball? Ele acabou no canal? Aí veio mais um que devia estar meio perdido, né? E perguntou assim. E aonde está Pokémon? Caras, eu já respondi várias dessas, tá tudo na fanpage, tá certo? Segundo, não tenho nem por que eu explicar, porque afinal eu gravo quando eu quiser, obviamente, né? Ninguém me obriga, não sou uma maquininha de gravar, posso gravar a hora que eu quiser. Vou aproveitando e falando em gravar, deixa eu ver aqui como é que funciona esse negócio aqui. Ah, por isso que estão me enviando tanto presente, rapaz. Saquei, beleza. Vai ter umas treta aqui muito louca ainda pra fazer, mas acabando isso, né? Enfim. Segundo, né? Eu gravo mais ou menos quando eu quiser. A próxima parte é o seguinte, por que que eu não gravei sábado e domingo e segunda? Cara, eu não tenho por que explicar, mas eu vou explicar. Sábado, né? Porque, meu, sábado, sério, sábado. Sábado é dia de sair, de festejar, de brincar. Domingo, ah, domingo é dia de descansar. Mas, aliás, esse domingo foi um domingo especial. Esse domingo foi meu aniversário, tá certo? Desde já, meu, muito obrigado a todos que desejaram felicidades, parabéns pra mim no meu Facebook. Ou, mesmo que seja na fanpage, tá certo? Ou até mesmo a quem vai desejar atrasado nos comentários aí embaixo, parabéns. Muito obrigado, desde já. Então, obviamente... não iria gravar nesses dias, né? Ontem não gravei pelo seguinte motivo. O Dragon City estava muito ruim porque a internet deu uma bugada legal e de noite eu só posso gravar à noite ultimamente, porque o horário tá meio complicado aqui para gravar, tá certo? Então só dá para gravar de noite. E aí, como a internet tava um lixo, um cocô, um verdadeiro pedaço de bosta ontem à noite, né? Não deu para mim gravar absolutamente nada. Terceiro, ando meio revoltado com o Dragon City, tá? Tô perdendo o gosto por gravar. Por quê? Porque, meu, tem muito bug, velho. Faz 3 semanas, mais ou menos, que tá... Quer ver? No próximo dragão vou colocar pra vocês verem. Mas mais ou menos umas 3 semanas que o Kaichi Chris, o nosso querido dragão aí do espaço, né? O meu querido dragão aí, Kaichi Chris, está com esse nível de estrelas. Aí eu subo para 3 estrelas, ele cai de volta. Veio aquela merda daquele evento que apareceu ali no meio, certo? Que a gente foi lutar, foi tentar ganhar joia, tentar ganhar isso, tentar ganhar aquilo. Toda lá, ó, subiu para ouro o Luminous, certo? Agora ele vai ficar em ouro, tá? Depois, quer ver? Vamos ver o Cash Chris. Ah, agora você ficou com 3? Muito bem, meu filho. Muito bem. Que passa 1 ou 2 dias, nem isso, simplesmente volta ao normal. É um bug que está acontecendo aí. O jogo está muito bugado. Ao invés de criar eventos, vocês deveriam desbugar o jogo, na minha opinião, tá, seu bot? Terceiro, não posso nem... Tem que falar, cara. Que porcaria de evento é essa, meu querido? Mas que porcaria de evento é essa? Tá escrito aqui, nós estamos em uma Copa do Mundo no Brasil, tá certo? Não que o administrador seja brasileiro do Dragon City, duvido muito. Pra mim, o administrador deve ser de outra coisa. Enfim, se não estivesse no Brasil, estivéssemos por na Argentina, onde seja, tudo bem colocar desse jeito, mas meu, o que que tem a ver o Maradona e o Messi como dragão com a Copa do Mundo de 2014, velho? Vai falar, ah, mas o Messi é revelação. Pra mim, cara, pra mim, ó, sinceramente, falando assim, entre amigos mesmo, sabe? Pra mim, só o dragão futebol, cadê ele aqui? Deixa eu pegar, eu devo ter um aqui. Tem que ter. Pra mim, só essa mistura de Neymar pelo topete, camisa 10 do Barcelona para representar, vamos dizer assim, o Messi. E o nome que eu coloquei do
Cristiano Dragaldo, pra dizer Cristiano Ronaldo, né? Já tá mais do que bom, cara. Não precisa de mais nada. Já é suficiente pra representar o futebol. Afinal, são dragões, velho. Tá? Aí você vem com Messi e Maradona, meu amigo. Nada contra os argentinos, longe de mim, mas se a Copa tá acontecendo no Brasil, pelo menos coloca ídolos brasileiros. Eu vi em vários sites que ia sair o Pelé e o Neymar. Falei assim, bom, pelo menos tem uma lógica, né? A gente tá tendo a Copa no Brasil, os caras vão fazer com jogadores brasileiros. Mas se é assim, então, faz com mais, cara. Porque, olha, o meu, eu não sei se é bug, o que que é. Teve gente que falou que foi pegar o dragão Neymar aí. Bom, o meu não tem nada de brasileiro aqui, só tem argentino. Tá certo? Nada contra os argentinos, novamente lembrando, tá? Mas olha, você olha aqui, olha lá, olha aqui. Tudo que aparentemente aparece é isso. E obviamente, né, a gente tem aqui o campo de futebol que só tem como pôr dois dragões, cara. Ou seja, é um desperdício de espaço gigantesco, né? Podia pelo menos colocar uns quatro, velho, né, pra... Nossa, mas nossa, foi, acho que o pior, sem mentira, o pior evento que a Social Point já fez até hoje. Por mim, deixar sem evento, cara. Não fizesse, podia deixar a Copa passar em branco, mas não fizesse evento, que foi uma merda, uma verdadeira merda, certo? Outra grande merda é isso aqui, ó. Eu joguei o bônus diário, agora eu tenho que ir em algum lugar pra depois voltar pra mostrar o tempo. E às vezes nem fica, fica escrito bônus diário, como se pudesse jogar de novo, tá? Tá cheio de bug essa merda aqui, velho. O Monster Legends lá que vocês tanto amam, né? Sim, é, vamos voltar a lutar aqui, né? Senão não tem graça. O Monster Legends que vocês tanto amam apareceu Dungeons e aí sumiu Dungeons. Tipo, eu tava numa expectativa grande daquele negócio, vim com uma coisa renovadora pra eu poder gravar pra vocês. Mas tá complicado, cara. Eu tô com muito vídeo de Dragon City que é bem curto. E eu não gosto de fazer vídeo curto, porque, tipo assim, praticamente você fica aumentando muito o número. O canal tá com 300 e poucos vídeos, cara. Eu nunca imaginei que ia ficar tão grande assim. Então, por isso que eu tô perdendo um pouco o gosto por gravar, por questão dos vídeos estarem ficando pequenos, por questão de ficar tudo muito repetitivo, tudo muito parecido, e por questão da Social Point ficar cagando cada vez mais no jogo. Eles mexem, eles cagam, eles mexem, eles cagam. Sabe por que rolou aquele evento passado? Teve aquelas tretas, todo louca lá. Cara, aquilo lá foi sensacional. As minhas joias subiram muito naquele evento. Porque vocês ganhavam uma certa pontuação, né? E aí já ia ganhando joia, ganhando comida. A cada 5 dragões ou 10 dragões que... Não, 5 pessoas que você vencia ou 10 pessoas que você vencia, você ganhava ou ouro, ou comida, ou joia. Certo? Então, meu, era um bônus enorme. Tá? Eu cheguei a ganhar umas 40 joias, acho. Acredito que tenha sido isso. Umas 40 joias. Então foi um bônus muito bom pra mim, no meu caso. Né? Ajudou a fazer parte do início desse evento aqui. Mas, meu, nossa. E esse evento, então, que você luta... Acho que isso eles nunca desbugaram, né? Que tem a lutinha ali, aí você luta no torneio normal e vale um ponto na luta do torneio de horas ali. Nada a ver, cara. Então, tipo assim, Social Point... Aquele conselho, cara. Não precisa acabar com o jogo, banir ele, certo? Mas faz o seguinte: fala que vai fechar por uma semana. Faz o Dragon City não funcionar por uma semana, ou duas, que seja. Mas arruma, né? Arruma, meu. É ruim. Tá pior que a Copa no Brasil, né? Pessoas passando fome, o negócio aí. Mas não toma aqui pra falar de burocracia. Enfim, vou falar um pouquinho das outras séries que tem muita gente me perguntando, tá? A série do Dragon Ball, galera. Eu sei que toda vez que eu dou essa pausa grande nela, ela perde uma ênfase legal, mas tem muita gente aí que curte ela no canal e que não vai deixar essa ênfase descer tanto, tá? Enfim, essa semana ainda vou tentar trazer aí pra vocês várias coisas aí do Dragon Ball, vou tentar trazer um ou dois episódios, tá? Sem promessa, mas vou tentar trazer. E pra semana que vem, olha que é inovador, eu não vou garantir. Mas está muitíssimo próximo e vão ter novidades ainda essa semana na fanpage, tá? É... Pokémon, cara. Pokémon simplesmente está surpreendendo as nações, né? Simplesmente surpreendendo as nações. Porque eu evoluí demais. Só tem uns Pokémons muito difíceis de pegar lá, cara. Mas difícil mesmo. Pô, pensa num negócio difícil, cara. É o que eu tô sofrendo lá pra pegar, porque...
idiota aqui, né? Foi, não, vou completar o máximo que der. Aí excluiu a merda do save, zoou a merda do save. Agora não tem perigo mais, já salvei o save em pendrive, um monte de coisa, não tem como perder mais. Bom, enfim, Pokémon logo logo tá aí no canal pra vocês de volta, beleza? É, o Dragon Ball também não vou tentar atrasar muito. A série do futebol do Chelsea deu uma pausa porque estamos com a Copa do Mundo, que aliás é um dos grandes motivos de estar fazendo esse vídeo. Mesmo sendo de Dragon City aqui, tendo Dragon City aqui, que é o que vocês mais gostam, acredito eu, né? É, meu, sensacional. Um garoto ainda comentou porque que eu não atualizei, né? Eu não atualizei pelo seguinte motivo, cara, porque eu tenho medo de perder o meu save e eu fiz um teste e realmente reseta o jogo quando você atualiza com o patch lá, tá? Então eu vou ter que jogar um bom tempo aí sem atualizar, se precisar vou fazer a atualização manual. E eu gostaria desde já de agradecer demais a todos vocês que comentaram, participaram ou fizeram alguma coisa de diferente aí pra ajudar na nossa série da Copa do Mundo, que foi muito melhor do que eu imaginava mesmo, galera. Tá certo? Então é isso, o vídeo de hoje é mais pra comentar da minha indignação pelo Dragon City, tá cada dia pior, realmente pior, mas muito pior. Pra falar que o Monster Legends, eu tô esperando uma novidade pra poder trazer uma continuação da série, mostrando os monstros evoluindo, os cruzamentos e tudo mais. E pra também deixar em destaque pra vocês o seguinte, que a série do futebol tá demais e a de Dragon Ball não vai parar, então pode ficar tranquilo e logo logo temos Pokémon novamente no canal. Então é isso, galera. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado da novidade. Continuem acompanhando o Repetência e qualquer coisa. Deixem na descrição desse vídeo aqui um comentário, uma crítica, que desse vídeo eu vou fazer questão de ler tudo. Beleza? Então é isso. Um grandioso abraço a todos vocês. Valeu! Falou! E até mais um vídeo com mais repetentes pra vocês aqui nesse nosso querido e amado canal. Não se esqueça de curtir a nossa fanpage e acompanhar as novidades lá. Beleza? Fui! E não se esqueça, o seu apoio é o maior combustível para o nosso canal. Então se você gostou desse vídeo, nos ajude clicando aqui embaixo em gostei. Se você não gostou desse vídeo, clique aqui embaixo onde mostra a seta neste momento. E se você quiser mais vídeos e saber tudo que rola aqui no canal, não deixe de clicar em inscrever-se para nos acompanhar. Um grande abraço a todos vocês e até um novo vídeo aqui do canal Repetentes.